Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um bórax caseiro super fácil. Então você que está chegando agora, já te peço, se inscreve no canal e ativa o sininho, porque vem muita novidade, muita coisa boa com esse bórax que eu vou te ensinar a fazer hoje de uma forma bem simples e natural. E mete o dedo nesse like. Mas antes de fazer esse bórax, eu quero te falar o que é o bórax. O bórax, gente, ele é muito potente em limpezas domésticas. Ele é muito conhecido como borato de sódio ou tetraborato de sódio. É um mineral alcalino derivado da mistura de um sal hidratado de sódio e ácido bórico. Isso mesmo, ácido bórico. Facilmente solúvel em água e frequentemente formado da natureza, como evaporito. Essa informação eu peguei lá. No Wikipedia, né? Daqui do Google, tá? Então aqui nós vamos usar a água boricada, ácido bórico 3%. Então é onde vamos encontrar o ácido bórico. Apesar de ser 3%, mas tem ácido bórico aqui. Bem, vou usar aqui um pouquinho de sal, tá? E o bicarbonato de sódio, ou você pode usar o carbonato de sódio também, tá bom? Esse bórax, gente, ele é excelente em limpezas, tanto de panela, de louças, de roupas, da casa, limpeza de piso, em tudo que você possa imaginar. Fica super potente, maravilhoso. Eu vou te ensinar, eu já tenho receita no canal aqui, usando o bórax. Isso é um grande pedido de vocês. Elisa, tem bórax caseiro? Como fazer bórax caseiro? E eu não tenho, não tinha no meu canal. Então resolvi preparar aqui e mostrar para vocês, né? E de uma forma bem prática, gente. Eu fiz essa mistura, tá? Mas eu tenho aqui o bórax, que foi enviado para mim lá da Acer Químicas, né? Onde alguns de vocês já adquiriram, outros não têm condições. E para quem não tem condições aqui, eu vou ensinar da forma caseira para você, bem prática e bem fácil. Água boricada, ou seja, ácido bórico 3% que você encontra em qualquer farmácia. Coloquei nessa tigela, 100 ml apenas. E aqui você vai graduando entre uma colher de sal, e aí você pode colocar 4 ou 5 colheres, tá? De bicarbonato de sódio ou carbonato de sódio, tá bom? Aí eu usei o bicarbonato de sódio. E aí você vai graduando, você vai vendo que vai ficando bem sequinho, tá? Você vai mexendo, mexendo até ao ponto de esfarelar. Gente, eu usei nessa mistura toda aqui, uma garrafinha de ácido bórico, 3%, que é água boricada, você encontra em farmácia, eu comprei essa minha R$ 3, né? Eu usei uma garrafinha de 100 ml, 500 gramas de bicarbonato de sódio e 100 gramas de sal. Foi essas as quantidades que eu usei, tá? Então, aqui é só você ir colocando, graduando, mexer bem, misturar bem. É bom você ir colocando aos pouquinhos e mexendo, tá bom? Já deixou um like para Elis? Deixa um like, me conta aí nos comentários se você gostou dessa receita, gente. E eu fui mais atrevida, coloquei mais umas 50 gramas de o bicarbonato para ele ficar bem soltinho, bem sequinho mesmo. Aí você pode colocar até 600 gramas de bicarbonato. Sendo que, gente, essa solução ela fica mais forte do que o bicarbonato e do que o carbonato, tá? Fica um bórax maravilhoso para todo tipo de limpeza doméstica. Onde você usaria o bicarbonato, ou principalmente o carbonato, tá? Você pode usar o bórax. Aí eles vão fazer um desinfetante, um detergente, um vernix caseiro. Posso usar esse bórax? Pode usar ele no lugar do carbonato, tá? Só não use ele no lugar assim para fazer sabonetes ou shampoos, que às vezes coisa não use não, tá bom? Porque ele fica bem alcalino, né? Fica bem forte mesmo. Gente, esse bórax não é uma ideia minha, tá? Esse bórax, a primeira vez que eu vi aqui no YouTube foi lá no canal da Vivi Pedro, tá? Então, deixa os créditos para ela. Foi uma ideia dela, ainda não tinha visto no YouTube. E quando ela lançou essa ideia, eu fui, procurei aí em um canal, eu encontrei lá em brincadeira infantil, mas não foi da forma que ela ensinou, explicando tudo direitinho, tá bom? Então é isso aí, meus amores. Deu 732 gramas aqui, maravilhosamente, tá? Fica bem soltinho esse pozinho mágico, maravilhoso, tremendamente maravilhoso. É um bórax caseiro. Então, como fazer um bórax caseiro? É assim que se faz.
estarei liberando para vocês um combo de 4 receitas usando bórax caseiro ou bórax ou carbonato de sódio. Vai ser um mega combo, gente. São 4 receitas em um só vídeo em pouco tempo. Então, dá um like, um joinha, já compartilha, porque assim que chegarmos a 3 mil visualizações, a Elis libera para você. Beijão e até a próxima!